Ciao a tutti belli e brutti, benvenuti, benvenuti o bentornati, bem-vindos ou bem-vindos de volta, benvenuti o bentornati al nostro incontro di sabato. Il sabato cantiamo insieme. È arrivato il momento di ricordare o conoscere quella canzone italiana e imparare un po' della lingua italiana. Chegou o momento de relembrar ou conhecer aquela música italiana e com ela aprender um pouquinho de italiano. Che male non fa? Sei d'accordo? Que ruim não é? Você concorda? Bem, se você concorda que ruim não é, então aproveita e já escreve aqui no chat, certo? Escreve sulla chat. Escreve sulla chat. Sono d'accordo. Sono d'accordo. Male non fa. Eu concordo. Deixa eu tirar isso aqui, né? Sono d'accordo. Male non fa. Ruim não é. E se você quiser acrescentar mais uma coisa, você pode até acrescentar que é bellissimo! È bellissimo imparare un po' di italiano con la musica. Bene, scrivi sulla chat, ok? E noi cominciamo. Cominciamo subito, dai! Vediamo bene qual è la nostra canzone di oggi. Mi sono innamorato di te, mi appassionei por você. Cantante Luigi Tenco. Anno 1962. 1962. In questo brano l'amore viene apparentemente rappresentato senza alcuna illusione romantica e sembrerebbe una scappatoia dalla noia. Tuttavia, in una intervista l'autore dichiarava che, nonostante questi versi nel 1962 siano stati interpretati come una bestemmia, in realtà questa sincera dichiarazione conteneva molte verità. Inoltre, negli ultimi versi, il protagonista della canzone viene coinvolto da un sentimento vero e quindi la notte va a cercare la donna che ama. Capiamo meglio tutto questo testo? Bene, vamos entender melhor. Pezzo dopo pezzo, frase dopo frase, ok? In questo brano, nesta musica, l'amore viene apparentemente rappresentato, o amor è. Atenção, aqui eu tenho viene, que é o verbo venire in italiano, né? Venire é vir. Então, só que não significa o amor vem aparentemente, não. L'amore viene apparentemente rappresentato significa que o amor é aparentemente representado. O amor é aparentemente representado senza alcuna ilusione romantica, sem alguma, na realidade, sem nenhuma ilusão romântica. E, calma, calma, ripete insieme a me. Sembrerebbe, sembrerebbe, sembrerebbe. Ou seja, e pareceria, né? Daria a aparência, né? Pareceria uma via de fuga, uma escapatória, uma via de fuga. Dalla noia, do tédio, dalla noia, tédio. Não é uma palavra muito bonita, mas escreve aí no chat também. Noia, noia, que é tédio. Toda vida que a gente está chateado, que a gente tá entediado mesmo, né? A gente diz assim, ó, que noia, que noia. Escreve. Que noia, que chato. É exatamente aquilo que não é a nossa lezione de sábado sera. É exatamente aquilo que não é. Perché questo incontro di sabato non è per niente noioso.
Non è di jeito nenhum chato, non è per niente noioso. Vedi? Noia, tedio, algo chato, né? Uma chatice, uma noia. Noioso, algo chato, entediante, noioso. Tenho la noia, e aqui eu tenho um adjetivo, noioso, noiosa. Então, tornando ao nosso texto. Un'illusione romantica senza alcuna sembrerebbe una scappatoia, una via di fuga da chatice, do tédio, dalla noia. Tuttavia, in un'intervista, l'autore dichiarava che, tuttavia, in un'intervista, o autor declarava, né, durante un'intervista, o autor declarava che, nonostante, guarda che bella parola, nonostante, significa embora. Embora estes versos, nonostante questi versi, no ano de 1962, nel 1962, siano stati interpretati come una bestemmia, come una blasfemia, né? Una blasfemia ao amor italiano, né? Ao amor. Come una bestemmia, in realtà, questa sincera dichiarazione conteneva molte verità. Esta sincera declaração continha muitas verdades. Inoltre, além disso, negli ultimi versi, nos últimos versos, il protagonista della storia, o protagonista, viene coinvolto. Olha aqui, no comecinho a gente tinha que l'amore viene rappresentato, o amor é representado. Aqui eu tenho, il protagonista viene coinvolto. O protagonista é envolvido. Da um sentimento vero por um sentimento verdadeiro. E então, la notte, durante a noite, la notte, va a cercare la donna che ama. Va a cercare la donna che ama. Vai procurar a mulher che ele ama. Vamos ler de novo esse pedacinho? In questo brano, l'amore viene apparentemente rappresentato senza alcuna illusione romantica e sembrerebbe una scappatoia dalla noia. Noia. Tuttavia, in un'intervista, l'autore dichiarava che nonostante questi versi nel 1962 siano stati interpretati come una bestemmia, in realtà questa sincera dichiarazione conteneva molte verità. Inoltre, negli ultimi versi il protagonista viene coinvolto da un sentimento vero e quindi la notte va a cercare la donna che ama. Ti sembra interessante? A me sembra molto interessante. Ascoltiamo, facciamo quello nostro primo ascolto. Vamos fazer aqui aquela nossa, né, aquele momento de compreensão. Vamos acompanhar o texto. Vamos acompanhar o texto juntamente com o som da música. Ascoltiamo. Attenzione. Sono innamorato di te perché non avevo niente da fare. Il giorno volevo qualcuno da incontrare, la notte volevo qualcosa da sognare. Mi sono innamorato di te perché non potevo più stare solo. Il giorno volevo parlare dei miei sogni, la notte parlare d'amore. Ed ora che avrei mille cose da fare, io sento
svanire, ma non so più pensare a nient'altro che a te. Mi sono innamorato di te e adesso non so neppure io cosa fare. Il giorno mi pento d'averti incontrata, la notte ti vengo a cercare. Benissimo, ora è arrivato il momento di comprendere quello che ci dice la canzone. È arrivato il momento di comprendere quello che ci dice la canzone. Chegou o momento di comprendere aquilo che a música nos diz. Vediamo. Mi sono innamorato di te. Mi sono innamorato di te. Mi appaixonei por você. Vai repetindo comigo. Mi sono innamorato di te perché non avevo niente da fare. Tá vendo por que disse que era uma blasfêmia ao amor, né? Me apaixonei por você porque eu não tinha mais nada para fazer. E me apaixonei por você, né? Mi sono innamorato di te perché non avevo niente da fare. Da fare. Il giorno volevo qualcuno da incontrare. La notte volevo qualcosa da sognare. Nossa, che strano, che estranho. Se amor começar dessa forma, né? Mas vediamo alcune cose sulla lingua italiana. Vamos observar alguma coisa da língua italiana. Prima cosa, una domanda ricorrente, uma pergunta que é recorrente, ricorrente, que muitas pessoas me perguntam. Angela, ma mi sono innamorato o mi sono appassionato? Bene. Cancelliamo la lavagna. Cancelliamo la lavagna. Vamos apagar aqui o quadro branco. Cancelliamo, que não é branco, né? É azzurro. Cancelliamo la lavagna. Prima cosa. Mi sono. Primeira coisa. Mi sono innamorato. Mi sono innamorato ou mi sono innamorata. É passado, certo? Me apaixonei. Tá bom? Mi sono innamorato, mi sono innamorata. É passado. Angeli, como é que eu digo estou apaixonado, estou apaixonada? Aí aqui a gente vai dizer simplesmente sono innamorato ou sono innamorata. Certo? Então, atenção. Mi sono innamorato é mi apaixonei, mi sono innamorata. Sono innamorato, sono innamorata é estou. Isso aqui é passado. Tá? Passato e questo è presente. Ok? Prima cosa, esse è il primo dettaglio. Va bene? Secondo dettaglio importante, mi sono innamorato di e non por, per, non. A preposição che a gente vai usare vai essere di. Mi sono innamorato di te. Sono innamorato di te. Sono innamorato della lingua italiana. Sono innamorato, sono innamorata. Se è una donna, se você for mulher, innamorata. Se for uomo, innamorato, ok? Dell'Italia. Sono innamorata io della cultura italiana.
Sono innamorata della musica italiana. Sono innamorata Sono innamorata. Di che você é apaixonado ou apaixonado? Por quem você está apaixonado ou apaixonada? Escreve aí para mim. Escreve sulla chat. Sono innamorata della natura, da natureza, della natura. Ok? Então, escreve aí, tá? Observa que aqui eu tenho della, é a preposição de, e tenho della porque é tudo feminino, né? Della lingua, dell'Italia, tem um apóstrofo porque começa com vogal, della cultura italiana, della musica italiana, della natura. Então, vamos recordar, vamos lembrar. Primeiramente, mi sono innamorato, passado, e quem diz são os homens. Mi sono innamorata, passado, me apaixonei, e quem diz são as mulheres. Sono innamorato, presente, os homens dizem, presente, estou apaixonado, e as mulheres dizem, sono innamorata. Não vou dizer per, não, eu vou dizer di, ok? Essa é a primeira coisa. Segunda coisa que eu quero dizer para você é, Angela, se dice innamorato o appassionato? Bem, quando eu quero dizer estou apaixonado, e é aquele sentimento, a gente já conversou em algumas aulas sobre isso. Aquele sentimento, aquele começo de amor, aquele sentimento bom, emocionante, que dá aquele friozinho na barriga, não? Le farfalle, le farfalline qua, as borboletas rodando aqui no estômago. Então, nesse caso, a gente vai usar innamorato. Em italiano existe sim a palavra appassionato. Vou colocar aqui, certo? Appassionato. Mas aqui, peraí, Jesus, ok? Appassionato, tá? Existe, Angela, existe, mas appassionato è ligado alla passione, è connesso, è legato all'idea della passione. Então já não é aquele sentimento leve, aquele friozinho na barriga, não, já é aquele sentimento mais quente, né? Paixão, não é o amor inicial. O amor inicial é l'innamoramento. L'innamoramento. La passione è aquele fogo, né? Então, io posso essere innamorato e abbracciare la persona con passione. Eu posso estar apaixonado e abraçar a pessoa com paixão, mas esse namorado é o que a gente diz em português, o estar apaixonado, né? Aquele sentimento que piscolinho. Lembra que eu até fiz isso, né? Que piscolinho assim, pronto. Apaixonado não, está ligado à passione, esse sentimento mais efímero, mais forte, né? Essa onda que passa e arrasta, certo? Então, sempre que em português você quiser dizer estou apaixonado por isso, por alguém, usa innamorato. Innamorato, ok? Então, repetindo, mi sono innamorato ou mi sono innamorata, mi appassionei. Sono innamorato, sono innamorata, estou apaixonado. Estou apaixonado ou estou apaixonada, certo? A diferença é só o mi, Angela. Exatamente, a diferença é só o mi. O mi muda a estrutura e muda já a gramática. Coincidem as palavras, mas na realidade muda muita coisa, tá? E eu não vou usar o per. Me promete? Olha aqui nos meus olhos. Guarda-me. Guarda-me nei miei occhi blu. Miei occhi. Oggi sono blu, non sono verdi. Vedi? Oggi sono azzurri i miei occhi. Guardami. Mi prometti. Non devi dire sono innamorato o mi sono innamorato per. No. Mi sono innamorata o innamorato, sono innamorata o innamorato di, preposizione di, ok? Perfetto. Già sei che se non vai errare nunca mais, nunca mais, nunca mais. Bene, mi sono innamorata di te perché non avevo niente da fare. Il giorno volevo qualcuno da incontrare, la notte volevo qualcosa da sognare. Aqui a gente vai trabalhar de forma diferente, mas nós vamos trabalhar também como nós fizemos em uma aula passada. Com o di e o da. Nós vimos em uma aula passada, se você. Na realidade, eu não lembro qual foi a música exatamente, mas ela vai estar aqui no final da aula na playlist. Tá na playlist de Sábado Cantiamo Insieme,
Ah, você pode assistir, se aproveita para assistir, rever ou ver pela primeira vez as aulas passadas. A gente viu uma das funções do di e do da. O di, a gente viu que naquela aula, a gente viu que ele significa possuir algo, né? Algo que é de alguém. Eu vou usar o di. O da, ele vai estar associado a um movimento ou intervalo, o ponto inicial desse movimento ou desse intervalo de tempo e de espaço, né? Foi isso que nós vimos. Então, o di vai estar associado à posse de algo e o da vai estar associado a partir, vai ter aquela ideia de a partir, né? Como, por exemplo, questa penna è di Angela, posse, è di Angela. Io vado da qui a lì. Da qui a lì, da desse ponto até ali, da a, né? Então foi isso que nós vimos em outra aula. Hoje nós vamos ver outra situação. Qual é? Innamorato di é fixo, certo? Não tem nenhum porquê. Eu sempre digo innamorato di, não tem um porquê. Essa é a forma fixa. Então, innamorato di. Eu tenho da em três frases, ó. Perché non avevo niente da fare, nada para fazer. Volevo qualcuno da incontrare, alguém para encontrar. E volevo qualcosa da sognare, para sognare. Nessas três frases, dá para você perceber a função do da? O da, ele está exatamente dizendo, ele está associando, né, o início da frase à finalidade daquilo. Queria algo, para que você quer aquilo? Para fazer. Eu queria alguém, para quê? Para encontrar. Eu queria algo, para quê? Para sonhar. Então, quando eu associo uma coisa à finalidade que eu dou a essa coisa, em italiano eu vou usar a preposição da, quando eu associo a coisa ao seu uso, à sua função, finalidade. Então, em português eu diria para, né? Como tá aqui. Nada para fazer, niente da fare. Alguém para encontrar, qualcuno da incontrare. Qualcosa da sognare, que significa algo para sonhar. Então, o da, ele vai ter essa função de ligar algo ao seu uso, à sua função, à sua finalidade. E aqui a gente vai dar dois exemplos. Observa comigo. Vamos falar de vino, vinho, vino. Vamos falar de bicchiere. Bicchiere, copo ou cálice, né? Tanto faz. Bicchiere. Eu posso dizer: io voglio, eu quero un bicchiere di vino. Io voglio un bicchiere di vino. Io voglio un bicchiere da vino. São muito parecidas, mas tem diferença entre essas duas frases. Na primeira frase, eu quero um cálice de vinho. Eu chego no restaurante e peço. Io voglio un bicchiere di vino. Ou seja, eu me interesso com o conteúdo do copo, il vino. Mas quando eu digo io voglio un bicchiere da vino, eu estou interessado no objeto, porque eu quero um copo específico, um cálice específico para tomar vinho, certo? Então, bicchiere di vino, foco no conteúdo. Bicchiere da vino, foco no objeto. No objeto. Certo? Então aqui, a gente pegando essas duas frases aqui, a gente volta, principalmente essa segunda, a gente volta para a mesma coisa que está aqui nessas três frases. Um copo para tomar vinho. Niente da fare, nada para fazer. Qualcuno da incontrare, alguém para encontrar. Qualcosa da sognare, algo para sognare. Bicchiere da vino, un copo ou un calice para tomar vinho, para vinho, certo? Então, lembra comigo, quando eu associo a coisa, a sua função, ao seu uso, certo? A sua finalidade, eu vou usar a preposição da em italiano. Da, ok? Escreve para mim, escreve sulla chat, escreve aqui. Essas três frases aqui. Apaga isso aqui. Apaga. E escreve para mim. Niente da fare.
Niente da fare. Só que você vai colocar no presente, certo? Vamos lá, vamos colocar no presente aqui. Ora, vai escrevendo e vai falando comigo. Ora, non ho niente da fare. A professora escreve em maiúsculo só para ficar muito claro aquilo que eu estou digitando, para aumentar a letra também, certo? Vocês podem escrever em minúsculo. Ora, non ho niente da fare. Agora eu não tenho nada para fazer. Não é vero, porque stiamo studiando l'italiano. Però, escreve com essa frase. Ora, non ho niente da fare. Niente da fare, nada para fazer. Ora, non ho niente da fare. Escreve. Voglio qualcuno da incontrare. Quero alguém para incontrar. Voglio qualcuno da incontrare. Voglio qualcosa da sognare. Eu quero algo para sognare. Voglio qualcosa da sognare. Escreve, para já ir treinando pronúncia, compreensão e escrita também. Perfetto? Escreve que aí eu te estou acompanhando, eh? Eu te estou acompanhando. Estou seguindo il tuo lavoro. Allora, continuiamo. Mi sono innamorato di te. Mi sono innamorato di te perché? Perché non potevo più stare solo. Perché io non podia mais estar sozinho. Estar só, né? Perché non potevo più stare solo. Il giorno volevo parlare dei miei sogni. La notte parlare d'amore. Mi sono innamorata di te perché non potevo più, perché non podia mais, non potevo più stare solo. Se fosse uma mulher, stare sola. Il giorno volevo parlare dei miei sogni. Eu queria falar sobre os meus sonhos, né? De dia, queria falar sobre os meus sonhos. Queria falar sobre os meus sonhos. La notte, parlare d'amore. Aí aqui a gente vai ver de novo o di. Sono, vamos colocar no presente. Sono innamorata. Eu vou colocar no feminino, certo? Innamorata di te. Di te. No caso, né? Vou colocar, né? Certo? Vou tirar o di te, né? Tá. Aqui, né? Sono innamorata. Meu marido. Fala baixo que é pra ele não ouvir, porque ele tá ali perto, né? Sono innamorata di mio marito. Ok? Perfetto. Sono innamorata di. E aqui, algumas coisas, alguns usos das preposições vão ter uma explicação, outros não. Vão ser convenções, certo? Com o tempo, com o uso. Foi se determinando o uso de algumas preposições para alguns verbos, para alguns verbos, certo? É claro, quando eu digo, como a gente falou em uma aula, que em italiano eu não digo in se eu não estiver dentro, né? O in se usa para estar dentro. E aí tudo bem, é até lógico, né? Às vezes tem, a gente diz, não diz, é na parede in italiano. Noi non diciamo è nella parete, ma sì sulla parete, perché su è in contatto in italiano. Então, em alguns casos, as preposições, elas são bem, o uso delas é bem lógico, é bem prático, mas às vezes não, é simplesmente uma convenção. Então, existe a convenção, se determinou que se innamora di, se apaixona di, né? Se innamora di e si parla di. Si parla di. Então, sempre que eu usar, que eu tiver o verbo parlare in italiano, eu vou dizer parlare di, ok? Parlare di. Per questo, il giorno volevo parlare dei miei sogni. Dei miei sogni. E la notte, parlare d'amore. Per questo io ho dei miei sogni e d'amore. D'amore, ok? In italiano, sempre parlare di. Sempre parlare di. Ed ora. Ed ora che avrei mille cose da fare. Lo da fare di nuovo, né? Da.
e ora che avrei mille cose da fare. Io sento i miei sogni svanire, svanire, desaparecere, sumire, svanire. Ma non so più pensare a nient'altro che a te. Mas eu não sei mais pensar em nada mais do que em você. A nient'altro que a te. Começou aí porque não tinha o que fazer. E aí, o que foi que aconteceu? Se apaixonou de verdade, né? Se é namorado da Vera. Vediamo. Mi sono innamorato di te e adesso non so neppur io cosa fare. E agora nem eu mesmo sei o che fazer. Non so neppur io cosa fare. Il giorno mi pento d'averti incontrata, mi arrependo di te ci incontrado. Mi pento di averti incontrata. La notte ti vengo a cercare. A noite, di noite, eu te procuro. Eu vou te procurar, né? Olha só. Tá vendo por quê, né? Que diz que no começo, os primeiros versos pareciam ser uma blasfêmia, um amor, porque se apaixona só porque não tinha mais nada que fazer. Mas aí o que que aconteceu? Si è innamorato davvero. E il giorno mi pento d'averti incontrata. La notte ti vengo a cercare. Eh sì, pieno di sincere verità, come ha detto l'autore della canzone, giusto? Che ne pensi di questa canzone? Che cosa acha dessa letra, desse amor? Che começa dessa forma, conheceu alguém só porque não tinha mais nada pra fazer? E depois acabou se apaixonando. Aconteceu com você alguma vez? Isso aconteceu? Comigo aconteceu. Aconteceu comigo. É successo con me. È vero. Ora che ci penso, è proprio successo con me. Successo. Sì. Mi è successo questo. Scioccata. Bene, dai, continuiamo con la nostra canzone. Andiamo. È il momento di... Aspetta un secondo. Qua, vediamo. Perché stava l'altra canzone. Ok, ora è il momento di praticare. Ok? È il momento di leggere il testo con attenzione alla pronuncia per poter dopo cantare bene. Dai. Ora di praticare. Mi sono innamorato di te perché non avevo niente da fare. Il giorno volevo qualcuno da incontrare. La notte volevo qualcosa da sognare. Mi sono innamorato di te perché non potevo più stare solo. Il giorno volevo parlare dei miei sogni. La notte parlare d'amore. Ed ora che avrei mille cose da fare, io sento i miei sogni svanire, ma non so più pensare a nient'altro che a te. Mi sono innamorato di te e adesso non so neppur io cosa fare. Il giorno mi pento d'averti incontrata, la notte ti vengo a cercare. Ok? Hai letto? Hai letto bene? Sei pronto? Sei pronta per il momento clou della nostra serata? Il momento di cantare. Cantare insieme. Dai. E ora è arrivato il momento. Cantiamo insieme. Mi sono innamorato di te perché non avevo niente da fare, il giorno volevo qualcuno da incontrare, la notte volevo
avevo qualcosa da sognare. Mi sono innamorato di te, perché non potevo più stare solo. Il giorno volevo parlare dei miei sogni, la notte parlare d'amore. Ed ora che avrei mille cose da fare, io sento i miei sogni svanire. Ma non so più pensare a nient'altro che a te. Mi sono innamorato di te e adesso non so neppure io cosa fare. Il giorno mi pento d'averti incontrata, la notte ti vengo a cercare. Benissimo, benissimo. E così concludiamo la nostra lezione di oggi, il nostro incontro di oggi, il sabato cantiamo insieme. Non ti dimenticare di iscriverti se ancora non sei iscritto o iscritta nella nostra mailing list. Il link è qua giù nei commenti. Se você gostou dessa aula, se você curtiu esse momento, se você acha que outras pessoas também podem aproveitar, então faz com que cresça essa nossa comunidade de sábado aqui, essa nossa família de sábado, essa família que canta em italiano aos sábados. Então, compartilha as aulas desses nossos encontros para outras pessoas que você acredita que possam aproveitar e que possam gostar também, para sermos mais e comentarmos mais e aprendermos mais juntos, insieme. Sobre a inscrição na lista, o link está aqui embaixo para você sempre receber os avisos das nossas aulas, tanto as de sábado quanto atividades extras que Italiano com Ângela proporciona nas redes sociais, e também para você receber o material da aula antes mesmo da aula começar. No mínimo, você vai receber o PDF com a música que a gente trabalha, aquele texto inicial que explica a música em italiano, a música em italiano com a tradução. E quando tiverem algumas explicações extras a mais, você também vai receber lá. Mas vai ter sempre o espaço para você fazer suas anotações durante a aula. Por isso que é bom receber o material antes, para você ter aí do seu lado e fazer suas as suas anotações no próprio PDF da aula, ok? Então se inscreve na lista, não se esquece. E claro, é chiaro, seguici sulle reti sociali, nelle reti sociali. Italiano com Angela, Instagram, Facebook e YouTube, ok? Quindi, segue Italiano con Angela per essere sempre informato di tutto quello che facciamo, di tutto aquilo che noi facciamo, ok? Per ora, cari, belli e brutti, ci salutiamo, vi mando un bacio, vi auguro un bellissimo fine settimana, cantate, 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 cantate e imparate l'italiano. Ci vediamo il sabato prossimo, va bene? Un bacio, grazie mille per quest'altra sera insieme e ciao! Ha ha ha.